E aí, galera? E aí, rapaziada? Né? Cara, baixinho. Você vai ver o guitarrista dessa guitarra nossa? Missão do Circo de Marvin como banda, como artista, é deixar uma mensagem de positividade para a juventude brasileira, porque a gente vê que a molecada tá muito para baixo, sabe? A molecada tem sido desencorajada a buscar seus sonhos, seus objetivos, sacou? E a gente tá aqui para dar um tapa na cara da molecada e falar: meu irmão, vamos nessa, acorda, sacou? Porque a parada tá rolando, o tempo tá passando, você tem que correr atrás, você tem que conquistar a sua parada, sacou? Acreditar nos seus sonhos, ouvir o chamado do seu coração e ir atrás disso, mas sempre com bom humor, sacou? Exatamente. Enfrentando os desafios com positividade, tá ligado? Com honestidade, sacou? Fazer sua correria e não se deixar ficar pra baixo de jeito nenhum, sabe? Sempre pra cima, sempre pra frente, porque esse é o sentido da vida. O processo criativo da gente consiste simplesmente em tocar, sacou? A gente vai no ensaio, geralmente tem um show pra fazer, a gente desce o repertório, aí no meio a gente começa a fazer uma jam e tal, e pô, essa jam aqui rola legal, vou fazer uma música em cima disso aí. Então a gente começa a fazer o som e tal, improvisar legal, aí o Brunão geralmente leva um gravador, ele grava as ondas, tudo pra não perder a ideia. Exato, leva pra casa e tal, e simplesmente ele põe a letra dele lá em cima do instrumental, né? E a coisa flui. Começa com instrumental, geralmente, né, como o Yurão falou, improvisando, brincando e tal, se divertindo. aí, gravou, levei pra casa, fiz a letra, aí eu levo a letra de volta pro estúdio, a gente ajeita tudinho e pronto, vamos usar uma música. É um processo muito espontâneo, né? Muito legal, livre, por sinal. Dinâmico!
salve lá em casa, Sessions. Tamo junto, Chablau. O Circuito de Marvel é uma banda livre, sacou? Cada um põe a sua influência ali, sacou? Tentando colocar o que vem de melhor do coração mesmo ali no instrumento, sacou? E a coisa flui espontaneamente. É só você ser feito hoje. Tem como botar um pouquinho de grave mais na guitarra? Influência, Fábio. Pô, influência de quê, man? Rapaz... Influência da Bolsa de Valores. Exatamente. A Maré. Nasdaq. As fases da Lua. Hats, Drogues e Peppers. Estava em casa, de repente pensou, vamos fazer um disco. Por que não? E aí começamos a tocar e a fazer músicas e ficamos felizes com ela. Então um belo dia a gente resolveu gravar essas músicas. É, e os discos da gente, eles não funcionam necessariamente com a gente parando tudo para fazer um disco. A gente vai fazendo música porque, como a gente falou antes aqui, vem tudo de improviso, vem tudo de brincadeira, e as letras, elas são inspiradas nas coisas que acontecem no nosso dia a dia, as situações que a gente passa e tal, de onde vem a inspiração mesmo, porque o som do Circo de Marvin é um som sobre a vida real. Quando cheguei na casa dela, até me emocionei. Tava dentro de um filme da Sasha Grey. Eu não acreditei que Carol tava on. Ela tirou a roupa. A gente precisa viver tudo que a gente tem de viver pra gente poder falar e isso soar verdadeiro. Então a construção do disco, ela vem num processo da nossa vivência também. E chegar no estúdio e gravar é só um registro. É só chegar lá e gravar tudo que a gente tem vivido nesses meses anteriores, nesses anos anteriores. Baseado em história real, que é mais ou menos assim, ó. A banda começou com um EP chamado Mais Perto do Céu, que foi um EP que de abertura, um EP demo. Foi quanto isso? 2013? 2013, foi exatamente. É. E logo depois a gente lançou o Modo Hard, que foi um CD mais trabalhado, tinha mais faixas. É, o primeiro disco mesmo, assim. Disco de 13 músicas, foi bem pra legal. Pra dizer, ó, a gente chegou, sacou? A gente tem uma mensagem. Chegou, rapaziada! Do Circo de Marbeta. Ela já foi no show, curtiu e pagou um pau. Sempre desejou pegar o meu. Número A.
que o modo hard representa uma vida inteira da gente, assim, porque é tudo que a gente tem pra falar mesmo e até aqui, né? Mas vem mais coisa aí, né? Vem aí! Vem aí! Vem aí! Em casa eu sei que ela tem o dom, oh, oh, isso eu sei que ela tem. CDM tá na área, então tá tudo bem. Se tem que ver, se tem que ver, vai. Que é o centro do meu... E aí a gente gravou o modo hard e com ele vem todo o conceito inicial do Circo de Marvin, da proposta que a gente tem pra passar, a mensagem mesmo, né, da atitude da banda e etc. E com ele a proposta veio, assim, de linkar o nosso som com também a realidade, a nova cultura pop e o dia-a-dia da geração atual brasileira. Exato, a geração B-side, sacou? Os moleques que estão aí e, assim, no, na nossa visão, até agora não foram representados artisticamente por uma banda que tivesse esse discurso, que compreendesse essa realidade. E é por isso que a gente tem essa ligação com os games, né, por exemplo, com a zoeira, com a linguagem da internet, com os memes e tal, com isso tudo. E o modo hard veio pra colocar isso tudo junto, batendo no liquidificador, e falar assim, ó, estes, sabe? Mais de mesa. Eu acelero, ei, ei, é, ei, som, um, dois, ei, é, ah. Ah, meu todos amigo. Todos esses componentes que formam a linguagem do Circo de Marvin, dentro disso a gente tem a mensagem da positividade, da coragem, do vamos em frente, do vamos nessa. E foi junto com o modo hard que saiu o clipe também, né, de modo hard. Perdi as contas de quantas vezes levei um não na cara. Era melhor ter recebido um soco. É foda nunca ser ou ter tudo aquilo que se espere nessa vida. Tudo que eu faço ainda é pouco. A essa altura, a essa altura, minha postura insegura na procura pela cura da minha loucura. Quase me tirou da base, quase perdi o jogo por não saber que isso não ia passar de fase. E na verdade nunca é tarde pra deixar. E a ideia é que esse disco, na verdade, que essa fase, ela tem uma mensagem assim em 360, porque o disco ele tem uma capa que conversa com a questão dos games e tem um clipe que tem uma estética toda voltada para os games, e a mesma roupa que a gente usa na capa do disco é a roupa que a gente usa nos shows e por aí vai, sabe? E a coisa não para, e é a mesma linguagem que a gente usa nas redes sociais, e isso vai pro YouTube, isso vai para não sei o quê, para não sei o quê. Então, a história da gente tá sendo contada de todos os lados, em todas as mídias, em todos os lugares, e é assim que a gente vai mandando nossa mensagem, assim, sabe? Atirando para todo lado, mas acertando em todos os alvos. Pega a metralhadora! Pô! Já vi, você ainda sabe como rir. Por último,
Depois de Mundo Hard, a gente fez o clipe de Liquidação. Liquidação, vendo o mundo com outra visão. Foi uma ideia um pouco louca, a gente fechou um mercado e quis falar através de uma linguagem um pouco simples do quão difícil a vida é para algumas pessoas e o quanto vale você não se vender a certas condições de vida que a gente tem. Saia de casa, enfrente o dragão que eu te protejo. Quanto mais eu rezo, menos desprezo os fantasmas que vejo. Felicidade mutilada em 12 vezes, anunciada em propaganda de varejo. É mais passando aquela mensagem mesmo de positividade pra essa garotada, né? De não se entregar às condições de vida que você tem, a você buscar sempre mais. Ser autêntico. Né? Ser autêntico, ser feliz. E você certamente vai chegar lá. Perdido a maior merda que eu já cometi. Você ainda soube como rir por último. Você só faz uns efeitos de vez em quando. De vez em quando. Pô, fazer show com o Circo de Marvin é uma coisa meio louca assim, porque na hora você tá no seu high power, sei lá, assim dizendo. Power! É, o power! Power da coisa, e você tem que entregar o seu 100%, a sua conta, você não pode ir no 99, tem que ir no 101. E com isso, a gente contagia o público, e o público nos contagia também, rola essa troca de energia, essa troca de xablau. A energia do xablau paira por todo o ambiente. E isso realmente é muito da hora, porque as pessoas curtem ouvir nosso som, a gente tem essa coisa toda da internet, de estar ali o mais próximo possível da galera, mas nada se compara ao show, velho. Ao show ao vivo, sacou?
É só estando no show pra sentir o peso da mão desse moleque. É uma tonelada em cada mão, tá ligado? O moleque pira em Igor Cavaleira, mano. Então você, Igor Cavaleira, desce a mão, ele desce a mão dobrado, mano. É, meu barril dobrado. Fazer parte da cozinha com esse cara aqui é uma coisa sensacional, uma coisa de louco, mano. Ah, eu que diga, fazer cozinha com esse cara aí. Beija, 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 beija. Nessa sessão a gente vai tocar Modo Hard, a música que dá nome ao nosso disco, ao nosso estilo de vida e a tudo mais. Segura a preda, meu filho! Power! De quantas vezes levei um não na cara, era melhor ter recebido um soco. É foda nunca ser o ter tudo aquilo que se espera, e nessa vida tudo que eu faço ainda é pouco. A essa altura, a essa altura, minha postura insegura na procura pela cura da minha loucura. Quase me tirou da base, quase perdi o jogo por não saber que isso não ia passar de fase. Na verdade nunca tarde pra deixar de ser um covarde e viver a vida. Viver a vida no modo rock.